Ma 20 minuti. Yo.
Olha pouca! Já, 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 mas você está todo sobe na piaça. E dá um crash, chico a pouca. Ai, dá ainda filho limpo. Opa, pouca, já, estogo. Ai, de estogo, céu. Matel. Matel. Opa, e dá para a saca, ei. Já veio o governo em dono de vida. Vamos. E está a coisa. Já. Ô David, não vê na tua pessoa, não vê. Ah, ei! Oh! Ah, tá ali, pô! Valtel, tobe na cima! Tobe na cima! Valtel! Thank you.
je, po si? Po si je? Aha? Kurbjo! Luiz, mas top, top there. Luiz! Luiz! Need to. Thank you.
Thank you.
Ama niye bu tiyatı?
Çabe. No.
Golem! Hold them!
Hajde, hajde, hajde. Prvozi. Čovjek nabio. Čuje. Šta budu? Vidi. Thank you.
Oh, superb. Oh.
Okay. Thank you.
Haide tot n-ar. Doarme. Oh, brother, Bob, this is a zone of barring. Yeah.